galera, meu nome é Henrique Alves, sejam muito bem-vindos ao canal Sobre Muitas Coisas. Acabei de assistir o novo filme original da Netflix, Para Todos os Garotos que Já Amei. Geralmente eu faço uma crítica sem spoilers, ou até mesmo com spoilers, mas eu gostei tanto do filme, eu amei tanto o que vi, que eu decidi fazer esse vídeo super especial com 7 motivos para você assistir esse filme maravilhoso. O primeiro motivo para você assistir esse filme sensacional é a história que ele conta. O longo é uma adaptação de um livro com o mesmo nome da autora Jenny Han e conta a história da adolescente Lara Jean. Ela é uma jovem que gosta de livros de romance, filmes da década de 80 e toda paquera que ela tem, ela acaba escrevendo uma carta, só que ela nunca envia. Só que um dia as cartas são enviadas para essas paqueras e a vida dela vira de ponta cabeça. De todas as cartas enviadas, duas me chamaram muita atenção. Uma é para o Josh, que é o namorado da irmã dela, e a outra é para o Peter, e eu não vou dar detalhe nenhum sobre ele, pois é muito bom você ir descobrindo esse personagem. O filme consegue muito bem desenvolver a história dele. Ele vai contando essa história das cartas sendo enviadas, como a vida dela vira de ponta cabeça, a relação dela com alguma das pessoas que receberam essa carta. Eu gostei muito da história, eu me envolvi com tudo que estava sendo contado, e para aumentar a minha alegria, esse livro faz parte de uma trilogia e eu já estou esperando a sequência desse filme, pois ele realmente me conquistou. O segundo motivo para você assistir Para Todos os Garotos que Já Amei é porque ele é um filme que tem todos os elementos teen. Tem chip, tem triângulo amoroso, tem personagens que a gente ama, tem personagens que a gente fica com raiva, tem aquela menina malvada que com o tempo pode conquistar o nosso coração, tem muitas reviravoltas, tem aquela reviravolta que você sabe que vai acontecer uma coisa triste, mas depois vai vir aquela alegria pra gente. Realmente o filme tem todos esses elementos e eu gostei muito como ele conseguiu aplicar cada um deles, fazendo a gente se envolver com os personagens, com a história. Olha, eu gostei demais, eu tô muito feliz e, como eu disse, eu já tô doido pela sequência. O terceiro motivo pra você assistir esse filme maravilhoso é a personagem protagonista, a Lara Jean. Ela é protagonizada pela atriz Lana Condor, que tá muito bem no papel, mas a personagem da Lara é simplesmente maravilhosa, ela é sensacional, ela ganhou meu coração. Todos os momentos dela são muito bonitos de ver, desde o início, ela falando pra gente sobre as cartas, depois quando as cartas são descobertas. Realmente a Lara é uma personagem maravilhosa, sensacional, uma das melhores personagens que eu já vi dentro desse universo teen. O quarto motivo para você assistir Para Todos os Garotos que Já Amei são os personagens do filme. Além da Lara, que é uma personagem maravilhosa, o longa também nos traz personagens interessantíssimos. O Josh não aparece muito, mas os momentos dele são muito bons, principalmente a relação dele com a Lara. O Peter também é um personagem que você vai se acostumando com ele e conforme o filme vai acontecendo, ele vai conquistando o nosso coração, mas também tem outros personagens muito interessantes. O Lucas, que é um dos jovens que recebe a carta, não vou dar muitos detalhes sobre eles aqui, mas se o filme se tornasse uma série, eu ficaria muito feliz, pois conseguiria desenvolver muito bem o personagem. Outra personagem que seria muito bem desenvolvida se fosse uma série é a melhor amiga da Lara, que é a Cris. Além disso, as duas irmãs da Lara também são maravilhosas. A Kitty, que é a caçula, não vou falar muito dela, mas os momentos dela do filme são muito engraçados. E a mais velha, que é a Margot, que é interpretada pela Jenny Parrish, que é a nossa eterna Mona. Eu fiquei muito feliz com a presença da personagem. O quinto motivo para você assistir esse filme, que já conquistou meu coração, é a relação da Lara com a sua família. Como eu disse, ela tem duas irmãs, uma mais nova e uma mais velha. Tem um momento na reta final do filme muito bonito de ver as três irmãs, como o filme desenvolveu isso, a história da família dela. Tem algumas coisas que aconteceram no passado, eu não vou dar os detalhes aqui, mas é muito bonito de ver como o filme consegue desenvolver isso. O sexto motivo para você assistir Para Todos os Garotos que Já Amei é porque ele é um filme muito envolvente. O longa tem 1h39, mas eu não vi o tempo passar, pois ele conseguiu me envolver o tempo todo. Ele tem 3 atos muito bem específicos. O primeiro e o último são bem curtinhos, mas consegue desenvolver muito bem a história. E o sétimo motivo para você assistir Para Todos os Garotos que Já Amei é porque o filme é simplesmente maravilhoso. Ele é sensacional, ele conquistou meu coração, sem dúvida
dúvida nenhuma, é um dos melhores filmes originais da Netflix. É um dos melhores filmes de 2018. Eu gostei muito, já quero uma sequência. Dá pra ver a minha alegria em falar dele. Realmente é um filme envolvente, um filme que conquista o nosso coração. E você, o que achou do filme Para Todos os Garotos que Já Amei? Gostou muito? Ficou maravilhado igual fiquei? Quer falar dele pra todo mundo? Tem outros motivos para assistir que eu não coloquei aqui nesse vídeo? Deixa aqui nos comentários. Gostou do vídeo? Curta o vídeo, compartilha o vídeo. Isso é muito importante pro crescimento do canal. E eu sempre gosto de lembrar, se você curte descobrir todos os lançamentos da Netflix e ama filmes e série teen, esse é o canal certo pra você. Pode se inscrever sem medo. Siga minhas redes sociais, que é o @HenriqueAlvesTV. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!